What? Eu sou o Vlad Oliver. Bom, é evidente que nessa altura do campeonato vocês devem estar se perguntando e querendo me perguntar, mas peraí, o que que é esse parque aqui? Eu chamei de My Park 1, ok? É um estacionamento, né? O que que esse parque tem a ver com o Unreal? O que que tem a ver com o Mount Control que você apresentou, etc, etc, etc? Bem, prestem atenção no seguinte: o Unreal, ele é basicamente configuração e gerenciamento só. Ele não é criação, você não cria nada lá. Quando muito, você compõe. Você pode até ter uma composição artística dentro do Unreal, se você usar os Megascans, usar aquelas tralhonas grandes lá que fazem environment, você vai ter um trabalho de composição bastante extenso. Ok? Mas, primeiro que esse trabalho nem é didático, ele é um trabalho artístico, é como fazer um crochê, né? Você ensina o ponto e a pessoa sai fazendo. Então, mesmo o nosso amigo Marcos Ramon, que ele faz uma estrutura no Unreal com o Megascan, ele não perde tempo explicando como ele está fazendo. Ele simplesmente vai lá e faz um time-lapse, aqueles malditos time-lapse, né? Então, isto é, a composição é do gosto pessoal de cada um. Eu não vou interferir nesse processo, mesmo se eu fizer um cenário de Megascan, ok? O que eu estou querendo fazer na atual conjuntura é o seguinte: é me munir de informações acerca de como produzir esse material modular, ok? Porque eu tenho certeza que no Vejam só, vou parar um pouco aqui para a gente entender. Vejam isso aqui. Este aqui é o produto final que eu estou buscando. Não é o BioLab do nosso amigo Emil Slieger. O BioLab a gente vai reproduzir até um bom pedaço para que a gente possa fazer adequadamente o primeiro approach de Unreal, ok? Para a gente entender como mapear exatamente, como fazer as transparências, como iluminar, como criar os mapas de sombra, enfim, tudo que vai ser feito lá. E acho que o trabalho dele é muito importante, vai ser o mais importante de todos que nós vamos utilizar para aprender. Agora, saindo dali, como é que você faz um trabalho autoral? Vejam que isso aqui tem canos, tem iluminárias, tem uma série de coisas que vai ter um chão padrão, etc, etc. Eu não vou fazer também igualzinho isso aqui, vai ter parte de vidro, vai ter uma coisa muito semelhante ao BioLab, mas diferente, vai ter decals em algum lugar aqui, vejam, se eu dou aqui, temos decals também. A técnica é sempre a mesma, cara. O que muda é a arquitetura, ok? Então, a gente precisa aprender um pouco mais de arquitetura, ponto. É isso que nós estamos fazendo. Vamos ao que interessa. Se vocês não quiserem, sempre vocês podem procurar um curso de tricô e não precisam nem ficar criticando. Não assistam e pronto. Não tem mistério, ok? Bom, o que nosso amigo diz aqui, nosso outro amigo aqui, eu não sei quem ele é, infelizmente gostaria de dar créditos. Vejam, isso aqui que ele vai fazer é uma espécie de forma de bolo. Essa forma de bolo nós vamos precisar entendê-la adequadamente. O que que ele faz aqui? Vejam, se eu dou um 7 e um G e coloco isso aqui, mais ou menos aqui nessa posição aqui, mais ou menos aqui, né? Nessa posição aqui. Isso aqui ele fez em 72 por 72 metros porque ele queria um trabalho de modulagem, modulação, ok? Então venho aqui no item, vejam, esse menos 31 provavelmente será menos 36 e este aqui será menos 36 também. Vejam só, aí você vai falar, pô, tá errado, tá lá no eixo, tal, não sei o quê, 36 menos menos 4, ok. 32 e 32. Aí vocês vão perguntar, mas por que que você fez isso assim, dessa forma? 36 é para você encontrar o eixo com o eixo aqui, ok? E depois você tira os 4, porque isso aqui forma 8, é o centro disso aqui, eu quero canto com canto, ok? Não sei se fica claro. Ele até fala o seguinte, cara. Não pergunta muito a respeito de como a gente chega, esses aí são valores que a gente usa e acabou, etc, etc. Array 2,
Nós vamos usar, se eu não me engano, 9. Pronto, 9 está aqui, não precisa de muita explicação. O que ele faz, que eu gostei muito, eu acho que é o seguinte. Como é que ele faz isso? Eu queria vir aqui, duplicate. Ah, ha, ha, ha. No duplicate, vejam, nós vamos ter 9 também, 0 e 1 aqui. Puff, aqui está, ah, um chão. Vejam só que maravilha, um chão. Cadê o chão aqui? Chão? Que? Vejam que lindura. É isto que a gente vai fazer, ok? Bom, feito esse chão, lembrem-se, se eu lembrar vocês de que aquele objeto que eu fiz, aquele objeto que eu mostrei para vocês, que é o cenário da Tracy, isso aqui já é muito funcional para o chão dela, cara. É isso que eu estou tentando fazer, entendam? Então as coisas estão interligadas, elas não estão soltas. Eu não estou fazendo 10 trabalhos aleatórios um com o outro, tal, não sei o quê. O que eu estou buscando é ferramentas para levar um outro cenário além do cenário inicial que nós vamos montar no Unreal, ok? Sabendo as ferramentas, sabendo a funcionalidade do Unreal, a gente pode passar para um cenário autoral. Fazendo esse cenário autoral é da Tracy. A Tracy precisa ser incorporada ao Unreal. Como é que eu vou incorporá-la se eu não sei como passar os movimentos dela, etc, etc. Então tudo vai se juntando num grande quebra-cabeças. Então, se vocês tiverem paciência, vocês realmente vão ver uma das abordagens mais extensas que a gente pode fazer no nosso Unreal aqui, ok? Vai chegar um momento que nós vamos migrar tudo para o Unreal, nós vamos ficar só no Unreal. Aí vocês vão falar, cara, ele falou que ia fazer Unreal para caramba e está fazendo mesmo. É isso. Estou em 7:17. Será que eu consigo fazer o próximo passo? Bom, para vocês terem uma ideia, aqui está o que ele está fazendo. O que ele está fazendo é o seguinte: nós vamos vir em algum lugar aqui, Object Mode, Shift A, Mesh Cube. Esse cubo tem 2 metros por 2 metros, ok? A gente vai fazer o seguinte: vamos dar um aqui, um e Transparent, para a gente ver onde está. Onde é que você está, cubo? Aqui. GZ, subo o cubo aqui. E faço o seguinte: Edit Mode, Scale Z. Scale Z, ok? Edit Mode, Object Mode, GZ. Por quê? Vocês vão me perguntar, cara, por que você faz de vez em quando Object Mode e de vez em quando Edit Mode? O Edit Mode seria para eu não perder a escala. E o Object Mode seria para eu levar o eixo junto, ok? Do meu objeto. Aqui está meu objeto. Ok, eu tenho dificuldade até de olhar aqui. Vou passar para o modeling, ok? Que no modeling provavelmente eu não tenha a mesma dificuldade que eu estou tendo aqui. Object Mode, Edit Mode, não, cara. Object Mode aqui, para ver melhor o que eu estou fazendo. Bom, isso aqui é quase o produto final. A gente vai vir aqui no Object Mode, Edit Mode. Vou clicar neste objeto aqui, Inset, uma vez. E inset de novo 2 vezes. E ele dá um GZ para botar o objeto lá para cima. Ok? Você tem esta conjuntura aqui. Ok? Bom, eu não sei dizer para vocês, vou dar uma parada aqui para ver como é que ele faz a parte de ajuste aqui. Vejam só, eu vou seguir isso aqui como uma forma de bolo, ou seja, Ctrl B, ok? E aqui a gente vem aqui, ok? Bevel, ele vai colocar em 6, 6. É o que eu vou fazer até mais, um pouco mais do que ele, um pouco mais, enfim, né? Um pouco mais macio. Bom, o que ele faz depois disso, e com isso a gente vai terminar o nosso processo aqui, é o seguinte: dá um Alt aqui, Alt aqui, Alt aqui dentro, e vamos vir aqui, aqui, vejam aqui, Alt, Alt, Alt. Ele tem umas ferramentas muito interessantes e acho que a gente deve segui-las. Para dar um Ctrl B aqui,
Vejam que, diferente do nosso amigo, aqui eu vou passar para 4, nem precisa de tanto, né? Eu estou fazendo um troço bem mais do que ele. Vou dar um delete nessa. Delete faces. Não preciso da face, eu só preciso deste elemento aqui. Nós estamos fazendo elementos que seguramente. Vou dar um set aqui para vocês entenderem onde eu estou aqui. Isso aqui vai precisar ser receber um array também, ok? E eu estou aonde? Eu estou em 10,54 para fazer o array. De quanto será esse array? Vamos lá e vamos fazer do mesmo jeito, ok? Muito provavelmente, eu só não sei dizer o seguinte: se eu fiz do tamanho correto, esse objeto aqui, item. Deixa eu ver, Object Mode, vamos ver, 2 metros por 2 metros. Eu acredito que seja do tamanho correto, G. Vamos colocá-lo aqui. Isso aqui significa o seguinte: vejam, é 36 menos 1 metro, que é o eixo desse aqui. Então é menos 35, menos 35. A altura aqui, ok? O objeto está ali. Aqui nós vamos colocar um array. O array aqui ele vai ter, vamos ver, 36. Venho aqui, duplicate. Este array tem 36, 0 e este aqui, 1. Puff, aqui está. Ok? E nós começamos a ter o objeto que a gente queria aqui. Vejam só que belezinha. Ok? Por enquanto é isso aí, nos vemos no próximo vídeo.